E amigos, vocês vão até sejam bem-vindos para mais um vídeo de um jogo que vocês pedem há muito tempo para estar gravando e eu dei uma sumida com ele. Invo no canal de volta. Então, se você curte os vídeos de Invo, gostava das trollagens que eu faço aqui no jogo, já deixa seu gostei aí embaixo e não se esqueça de se inscrever no meu canal para estar recebendo mais vídeos. E faz tanto tempo que eu não jogo Invo que eu ainda estou vestindo, nem lembro qual era o conceito que eu estava vestida. A Reaper não, tava um conceito meio assim colegial, meio assassina, meio PVP. Provavelmente eu devo ter muitas mensagens, eu não sei se algumas pessoas me mandaram presentes para mim. Aliás, teve presente sim, o recusado mandou um bando de presente para mim, ó, 3 semanas atrás, é, faz um tempinho já. Olha, mandou um gorrinho, mandou uma blusinha amarrada, ou seja, vários conceitos aqui. E faz um tempinho que eu não gravo, né, eu acho que mais de um mês que eu não gravo um Invo, tinha presente da Jenny Kiss também. Ela falando, oi Batata, amo seus vídeos. E mandou vários presentinhos, lá um vestido, cabelo, ela enviou muita coisa. Então desculpa aí se eu não ver o presente de alguém, mas como eu tô aí há muito tempo sem gravar Invo, eu tô até meio perdido aqui das mensagens, não sei se eu já tinha visto, não vi esses presentes, mas bora tentar bater aí pelo menos 5 mil likes nesse vídeo pra eu estar trazendo novamente as trollagens no Invo, que é um pouco mais difícil de gravar nova aqui em live, porque que não é sempre que eu consigo gravar, que tem pessoa online, às vezes eu entro nos quartos, tá todo mundo calado, ninguém fala comigo, então é um pouco mais complicado de gravar vídeo de Invo, mas caso vocês deem muitos gostos aí embaixo, compartilha esse vídeo com seus amigos, com certeza eu vou trazer, porque isso vai me animar. Então bora fazer o seguinte, já que eu ganhei muitas sopas, eu vou tentar fazer um novo look para a Reaper, não. Eu posso até vir aqui adicionado recentemente para dar uma olhada no que eu recebi. Ó, deixa eu ver essas coisas aqui que eu recebi que era toda roxa. Desculpa, esse então não pode ser usado com seu avatar. Por que não? Oxe, por que não pode? Ah, é um gorrinho. Ai, que fofinho. Ai, mas não quero gorrinho, não. Quero ser piranha. Aliás, deixa eu tirar essas roupas que eu estou usando agora. Eu vou tirar essa arma. Eu acho que a única coisa que eu vou deixar mesmo é o cabelo. Eu acho engraçado quando você vai desmontando a personagem no Invo, ela vai ficando assim uma coisa meio slender. Oh, deixa eu ver esse conjuntinho aqui que é tipo um short de piscina. Nossa, amei, é isso aqui? Eu acho que eu vou mudar o nome da Reaper não pra, na verdade, Reaperpopozão. Olha isso. Não, mas tá Reaper não mesmo. Olha o tamanho da perna da Reaper. Meu Deus, tá parecendo a mulher Pepita. Olha, a perna tá tão grande que não tá nem cabendo o coldre aqui da arma na perna. Olha isso. Parece que a perna engoliu o coldre. Não sei se eu gostei muito daquilo ali, não. Vou tentar esse vestidinho aqui, vamos ver. Ah, o vestidinho é legal. Será que eu vou uma coisa assim mais... Ai, uma coisa mais basiquinha, um vestidinho? Ou um vestido azul? Olha o vestido azul. Nossa, também tô bem perfeitinho assim, hein? Olha lá, eu vendo os... Ai, nossa, ali é o meu selfie. Gente, mas não sei o que que tá acontecendo com a minha personagem. Olha o tamanho da bunda dela. Eu joguei esse Boris Kell. E olha o tamanho da Reaper. Não, ela ficou gigante. A impressão minha não mudou nada. Ai, não mudou o tamanho dela, não. Mas diminuiu a cabeça da... Nossa, ficou meio, sei lá. Olha, agora sim é Reaper, não mesmo. Mas o tamanho da perna tá igual, ó. Só mudou mesmo o tamanho da cabeça, essas coisas. Ah, não, mas ficou esquisito daquele jeito ali. Não gostei, não. Gente, mas o que que aconteceu com a minha bunda? Olha isso. Cara, o pior é que eu tenho muita roupa. Olha isso. Eu queria tentar fazer um look aqui meio que do zero. Mas é tanta roupa. Eu fico até perdido com tanta coisa. Ai, se eu fosse um vestidinho assim mais patricinha, olha lá. A real mesmo, eu tô pensando em ir com um vestidinho rosa mesmo. Já tô com esse salto rosa e já fica combinando logo tudo. Não, eu acho que eu vou com esse vestidinho mesmo, só que eu quero mudar o penteado. Eu não quero com esse cabelo, não. Eu quero o cabelo mais... coisa mais estilosa. Nossa, eu lourinha. Eu tô servindo, hein? Será que eu vou lourinha? Ai, eu tô achando que eu vou lourinha hoje. Vou colocar uma peruca loura e olha que eu odeio as lourinhas. Pior que aqui no Invo não tem muito cabelo curto, né? O primeiro cabelo curto assim que eu coloco, mas também não tá muito legal, não. Até pensei em colocar um cabelo curto pra ser uma coisa vibe militante. Mas não tem um cabelo curto bonitinho? Eu tô pensando em com esse aqui mesmo, gente. Eu tô fofinha, tô bonitinha. Não, antes deixa eu ver os acessórios. Será que tem mais coisa pra colocar, sei lá, um show? Ai, faltou um show, que é verdade, hein? Ah, também posso colocar uma orelhinha de... Ai, assim tá muito bonitinha. Tava com assim, nossa, sou muito fofinha. Olha lá o show, que... uma coisa bem babliclô, olha lá. Ai, assim, eu tô estilosa, gostei. Vou salvar, então. E vamos, então, agora para a sala de bate-papo. Olha lá como eu fiquei... Nossa. Ela fica assim, Kazuyono. Cadê? Vamos para onde? Vamos então para... A escola de anime sempre é irritada, né? Mas eu vou para Ilha do Amor mais 18. Se bem que os motel ali tá bom. Hotel, YouTube, calma aí. O que é que ele famoso ditado? Não adianta nada eu tentar entrar em outro quarto, sendo que a baixaria, o que que vocês gostam, acontece nos hotéis. Eu até tento fazer a linha family friendly. O bom que dá pra gente ver aqui pelo nome das pessoas e ir adicionando quem é homem, ó. Tipo, Leonardo. Ixi, gente, mas que demora isso aqui? Aí o hotel carregou primeiro. Já cheguei aqui então. Oi, oi, boa tarde, família. Já bora dar aquela stalkeada nos... Opa, oi, oi.
Matheus, que eu já vou adicionar de amizade. Oi, foi logo o Matheus que me deu oi. Qual a boa pra hoje? Ai, tem outro menino aqui bem bonitinho também, o B. Mas ele é meio gótico, né? Olha isso. Ui. Eu já vi dançar. Ui. Ai, eu gosto da cachorrada mesmo. Ó, o povo hoje tá meio desanimado. Óbvio, pô, sozinho no frio da desgrama. Ai, mas isso não é um problema, a gente pode se esquentar. Ué, a Carol quer que alguém adota dela, que é ela, essa Carol. Ah, essa menina ali, nossa, mas a minha já tem 50 anos na cara e quer ser adotada, que é isso? O Matheus falou assim, que tá fazendo o calor dos infernos. Oxe, amor, Riri, tu é mulher? Que essa pessoa falando? É, claro que sou. Por que a pergunta? Ai, já quero dar um soco nessa aí. A menina vem falando se a Riri é mulher? Claro que a Riri é mulher, ué, tá olhando pra ela não? Eu já quero saber que essa menina ali que tava falando é a Mu, que tá logo ali da banheira. Ai, tem um menino ali, um maloqueiro, vou adicionar. O Matheus tá falando assim, que tá fazendo calor, véi. Sem um lugar bem bom com ar-condicionado, risos, lá em casa. Ui! Eu gosto da cachorrada, gente. Cadê os meninos? Saudade quando os meninos eram mais assim. Já vinha aqui me beijar logo. Ah, agora que ela quer ser minha amiga, eu vou recusar, sai fora. Emoção bateu ali, que? Agora não posso nem mais agadar os meninos, que agora eu sou emocionada. Esse povo do Ivo tá muito abusadinho. Ai, agora a Mu tá falando, podemos ser amigos. Meu Deus, sou tua fã. Chiqueto, você tá perguntando se eu era mulher. Se toca, menina. Você bem tá abusada com ela. Tadinho do meu mano Alex, alguém vai esquentar ele. Ah, mas o menino tem uma atitude de vir aqui me beijar, sei lá. E tu também desse menino aqui, ai, que tem. Olha que bonito. Nossa, os meninos gigantes, meu Deus. Aí eu acho que eu já vou é ali pra cama mesmo. Ai, ai, que fofinho, eu shippo, hein? É a primeira vez que eu vou pra cama e não tá fazendo baixaria. Tá uma coisa fofinha assim, abraçadinha. Nossa, gente, ninguém quer ficar de conchinha comigo. Caralho, o Batata tá aqui, que? Ah, não, já me descobriu, já tenho que ir pra outro quarto. Pronto, já fugi, já vim aqui pra Ilha do Amor. Eu sou bem da rápida, tenho que fugir, né? Vou ficar bem aqui, ó, já aqui. Meu Deus, minha calça tá parecendo, o que é isso? Ai, eu gostei mais da Ilha do Amor, uma coisa mais fofinha. Opa, boa tarde, família. Alguém solteiro pra me fazer companhia? Eu vi ele na sala de... Que isso? O que tá rolando aqui? Já tô gostando da Ilha do Amor. Aí alguém me leva pro quarto de puraria da cachorrada? Nossa, esse menino que bonitinho, Júnior. Nossa. Eita, tá rolando um barraco ali. Pelo menos eu não crio uva de... Que isso? Eita, a sala tá tendo é barraco. Eu quero é beijar na boca, gente. Olá, Khaled, seu fake filha da... Eita. 11 anos e fete a casa de... Que isso? Gente, tá só rivalidade. Se eu criei, foi problema meu, particular meu. Meu Deus, a treta! Gente, pra que essa briga? A gente quer se divertir! Segurança, segurança! Aí, tá vendo, gente? Do Ivo eu quero beijar na boca, o povo vai tá brigando. Nossa, agora que eu vi a ilha... Eita, que isso? Tá, meu Deus, tá, meu Deus! O vulcão lá, Riri, corre, Riri! Gente, olha o vulcão, que isso? Tem alienígena aqui, que isso? Aí, eu só queria um namoradinho aqui pra ficar namorando comigo, dançando comigo e o ZT. Eu vou ficar com o ZT aqui, que tá mais legal, hein? Olha lá, eu, o ZT e os Avengers. Ai, achei que a Ilha do Amor tava arrasando, mas também tá chata a Ilha do Amor. Eu não encontro um menino pra falar assim, vem cá, Ribernel, que eu vou te beijar, vou te jogar na parede igual lagartixa. Saudade de quantos meninos aqui eram abusadinhos. Aqui no Ivo é 8 ou 80, então os meninos são calados ou eles são muito safados e não falam nada contigo, já quer te agarrar. Hoje eu queria alguém me agarrando, viu? Opa, boa tarde. Ué, que isso aí? Já tem gente me agarrando, que isso? Meu Deus, o Sapabonde. É a Mirella, opa, oi, oi, nossa. Se não tem homem, vai com mulher mesmo. Aqui não tem preconceito, não. Mas deixa eu dar uma olhada nos meninos. Olá. Nossa, que prim-prim, hein? Ah, esse aqui já é meu amigo, o Felipe. É, esse Zaesca aqui tá meio do feio, mas pegaria também. Nossa, o Lipe é bem do gostosinho, hein? Meu Deus, toda hora alguém me agarra. Que isso? Ai, vou ficar aqui sentadinho esperando um crush. E aí, meninos, qual a boa? Eita, que isso aqui, gente? O que tá rolando? Ué, essa menina tá aqui, me agarra e depois vai embora. Se for pra me agarra logo de uma vez. Ai, o Lipe falou, oi, Riri, eu tô sem. Opa, e aí, Lipe? Galera tá desanimada hoje. Ah, ele falou, tô na bad, eu. Por que tá na bad, Lipe? Qualquer coisa eu posso te ajudar. E o outro falando ali que tá com... Usei máscara. Porque tá chuva. Nossa, mas eu amo chuva. E não queria ficar em casa hoje. Ai, mas eu amo chuva. Ainda mais se tiver companhia para ficar agarradinha. Eu não sei. Que o povo não gosta de... Cara, eu amo dia nublado. Eu não sei como vocês são, mas eu amo dia nublado. Aquele... Parece que vai chover, mas não vai chover ao mesmo tempo. Eu amo dia assim. Eu odeio dia com sol. Eu odeio sol. Nossa, pior que a Riri tá tão bonito. Tem um homem pra ter atitude. Eu dei a gadada fatal no Lipe. O que que ele falou? Caio e a Bela. Não, gente. Hoje os meninos no Ivo tão fraco demais. E o pior que ele é tão bonitinho. Aí vou até tirar uma foto pro meu perfil aqui que eu não posso descartar a beleza que eu tô hoje. Nossa, eu tô muito bonito. Vou colocar no meu feed. Ó, Caio faz um negócio aí. Dança ali na mesa pra eu. O Lipe podia dançar pra gente, risos. Ai, eu queria tanto pegar o Lipe, gente. Ele é tão gostosinho. Eu, kkkk, ele sorri da minha cara.
Ah, não, gente, esse Mewtwo tá muito sem graça. Vou ficar aqui dançando no meio do nada, ó. Meu Deus, eu entrei num quarto aqui, eu acho que é LGBT. Os meninos se pegando ali, que delícia. Ai, queria eu ali no lugar deles. Meu Deus! Meu Deus, mulher, você tá aqui, me pegaram já no pulo? Nossa, esse quarto é muito bonitinho, parece até de clipe. Ah, não, mas o Ivo tá muito, já não tem um homem aqui pra me beijar, gente. Cadê os meninos desse jogo aqui online? Ai, o recusado tava atrás de mim falando, e aí, sumida. Mas eu vou terminando esse vídeo de Ivo por aqui. Será que eu consigo aí paquerar o recusado? Porque o recusado tinha um rolinho ali com a Riri. Ele manda presente pra Riri Pernão, não esqueceu dela então. Então, se você quer mais vídeo de Ivo aqui no canal, não esqueça de deixar seu gostei aí embaixo, se inscrever no meu canal pra estar recebendo mais vídeos. Lembrando, dá uma stalkeada no canal, faz o Batata Flix, faz maratona dos vídeos, que tá saindo muito vídeo no canal, então dá uma olhada. E não esqueça também de me seguir em todas as minhas redes sociais que estão na descrição do vídeo. Eu espero vocês no próximo vídeo. Tchau! Deixa seu like, compartilhe, pra ajudar o Batata ficar famosinho.